Fala aí, maneco puxado, beleza, irmão? Cara, começando o Fique Por Dentro 54, sua revista semanal eletrônica que te deixa bem informado das notícias e bons negócios do setor. Você sabe que no nosso meio, informação é tudo e é nosso compromisso te manter muito bem informado. Aliás, obrigado por todas as perguntas que estão sendo enviadas para os nossos Planeta Responde. Todos os dias a gente vai responder uma. Valeu pela participação e não se esquece de se inscrever em nosso Planeta Caminhão TV, no YouTube. Nós estamos chegando aos 120 mil inscritos e gostaria de agradecer a cada um de vocês que está nos acompanhando em nossa caminhada rumo aos 150 mil inscritos. Pressão na turbina, irmão! Bom, dando uma passada geral nos eventos, nesse final de semana está rolando a primeira etapa da Gincana do Caminhoneiro da Iveco, lá no posto De Angelis, em Montes Claros, Minas Gerais. É a primeira de 6 etapas, e além de várias atrações, vão rolar desafios de manobras e desafio de slalom. E eu vou para lá porque também vou participar da competição e tô afim de levar um Tector 0 km para casa. E outra, já vai marcando aí na agenda, porque dias 26 e 27 de maio vai rolar Copa Truck Interlagos, também vai rolar um mega encontro de caminhões que já você vai ficar sabendo de todos os detalhes. Calma aí, que semana que vem a gente vai voltar a falar sobre o assunto. E agora, vamos às notícias com o Léo, o cachorrão do diesel. Vai lá, Léo. Valeu, Serjão. Salve, povo do caminhão. Vamos sem rodeios às notícias da semana. Feriado traz restrições e mais fiscalização nas rodovias federais. A Polícia Rodoviária Federal vai intensificar a fiscalização nas rodovias de sexta, dia 27, até o feriado na terça, dia 1º de maio. Vai ter mais policiais e mais radares na fiscalização, sempre das 16 até as 22 horas, horário de maior movimento em todas as rodovias federais. Vamos dirigir com responsabilidade e cuidados pequenos, né? E no feriado tem também restrições para caminhões e composições longas, também nas rodovias federais. Estão proibidos de circular na sexta-feira, dia 27, das 16 às 22, e na terça-feira, dia 1º de maio, no mesmo horário, as composições que incluem bitrens, rodotrens e carretas com mais de um reboque. A regra está na portaria 117, lá de 2017, do CONTRAN, e vale para todos esses veículos, tendo AET ou não. Leilão da massa falida da Guerra Implementos foi avaliado em 5 milhões de reais. A Guerra, empresa que fez história aí na fabricação de implementos rodoviários no Brasil, decretou falência e está vendendo seus bens para pagar a dívida. Os 101 lotes do primeiro leilão da massa falida foram avaliados em 5 milhões de reais. 4 grupos principais de bens vão ser leiloados: carretas usadas e novas, empilhadeiras de uso fabril, caminhões e automóveis da frota da empresa, além de rodas e pneus também. Esses bens só poderão ser vendidos no primeiro leilão, que está marcado para o dia 4 de junho, por esse valor da avaliação. Os demais vão para um segundo leilão no dia 25 de junho e vão sair por 50% do preço de avaliação. Se você quiser saber mais detalhes ou agendar uma visita, é só mandar um e-mail para o leiloeiro que está aqui, ó, contato@cristianoescolaleilões.com.br. Librelato entrega 50 rodotrens graneleiros para a Risa SA. A Librelato acabou de entregar 50 unidades de implementos rodoviários para a empresa maranhense com sede na cidade de Balsas. Os rodotrens graneleiros foram vendidos durante a última Fenatran, ocorrida no ano passado. Os novos implementos têm caixa de carga com revestimento leve, composto de alumínio e polietileno. Os painéis são fixados sem saliências externas e não danificam a lona. E outra novidade são as lanternas traseiras, com design inovador e exclusivo, iluminação 100% em LED e luz de indicação de direção sequencial. Desde o lançamento desses modelos, até a primeira quinzena de abril, mais de 1.000 desses implementos já foram vendidos no Brasil. Usuários paulistas já podem baixar pela internet as notas fiscais dos pedágios. Desde janeiro, quem utiliza as rodovias paulistas pode obter a nota fiscal do pagamento do pedágio pela internet.
O serviço é oferecido por todas as 22 concessionárias que operam no estado de São Paulo e também pelas concessionárias federais e de outros estados. Esse documento fiscal, que é entregue atualmente nas praças de pedágio, já é suficiente para a prestação de contas das despesas. Desde janeiro, ao acessar o site da concessionária, o usuário já pode também emitir um documento fiscal equivalente. Nele, devem constar as informações adicionais, como CPF ou CNPJ, e o número da placa do veículo. A emissão desse documento vai estar disponível até 7 dias depois do pagamento do pedágio. Para o usuário fazer a impressão desse documento, é muito simples e ele deve seguir as seguintes orientações. Primeiro passo. Ao passar por uma praça de pedágio e pagar sua tarifa na cabine manual, guarde aquele comprovante que você recebeu. Segundo passo, acessar o website da concessionária que administra a rodovia que você utilizou e informar os seguintes dados. Número desse recibo que você guardou, o seu CPF ou CNPJ e a placa do veículo. O terceiro passo, para os usuários que pagarem pela cobrança automática. Eles vão poder adotar esse mesmo procedimento, digitando lá no site o número da tag ou da placa do veículo. E por último, o sistema vai gerar o documento fiscal, que pode ser impresso pelo usuário. Essa nota fica disponível online por 7 dias, seja para quem fizer o pagamento do pedágio em dinheiro e também para quem utiliza o sistema de cobrança automática. É isso aí, pessoal. Se você quiser ficar bem informado sobre o mundo do caminhão, é só entrar no nosso site planetacaminhão.com.br e acessar a nossa área de notícias. Agora a gente volta para o Serjão. Vai daí, Serjão! Isso aí, pessoal. Continuem mandando suas perguntas, suas sugestões para o Planeta Responde e para qualquer outro programa. Tem novidade vindo por aí? Tudo para você que é fã de caminhão e está sempre atrás de informação. Valeu! Por assistir até aqui, não esquece de dar um like no vídeo e até a próxima. Um abraço!